do GTI Mark 7 com detalhes pretos, escurecidos, fibra de carbono, difusão de fibra de carbono. Jetta TSI. Acho que a roda também está escurecida. Está meio grafite. Rusca. Bom, escape. Acabou de ver que pode ser fácil, mas ficou bonito. Calotas R-Line. GT com um aerofólio e uma lata de corneta. That's a lot. DS3. Bem limpinho. Fusca 911. Adesivo fibra de carbono ali. C4, talvez. C4 Lounge. Tá. RS, RS, tudo fofo. Passar direto. Os RS gêmeos. Branco com pinça azul. Também com os detalhes escurecidos. Gol. Bonito. Esse carro é massa. Isso aqui tem vários detalhes. O Easy Leap. Pode ser de qualquer marca. Pode ser luzinha, sei lá. Pode ser. Carregada bonita. Rebaixada. WRV. Mais um C4. Muitíssimo bem cuidado.
Fiesta, All Black. Que bonito. Não tem bom gosto. Golf Jetta aí. Acho que não tem muita modificação estética. Também não tem muita modificação, mas acho que não tem nenhuma modificação estética.